É mentira até, dela garante que não. Se quem disse, o que disse foi seu pantaleão. Se quem disse foi seu pantaleão. Um peixe de 5 metros. É que era Semana Santa. E eu queria um peixinho que desse pro almoço pra janta. Posso pra beira do rio. Preparei meu canisso, meu anzol, saco de dentro d'água, beliscou, puxei e um peixinho desse tamanho. Mas quando eu tava puxando o peixinho, apareceu um peixão de 5 metros de tamanho e comeu o peixinho. O peixinho tava no anzol. E o senhor trouxe pra casa um peixe de 5 metros? Não, porque eu só queria um peixe pro almoço pra janta. Eu tirei o peixinho da barriga do peixão e sacudi o peixão dentro d'água de novo. Tá duvidando? Pergunte até. Que isso, seu Pantaleão. O senhor falou, eu acredito. Mas não me digas, quer dizer que o senhor ficou mesmo amigo dos marcianos? Amigo e compadre. E Pepe e eu batizamos o filho de um deles. Um bonitinho, chama, como era o nome dele? Té! Como era o nome daquele menino que nós batizamos, aquele filho dos marcianos? XY45 Peixoto. Peixoto, isso. Quiseram me homenagear, botaram meu sobrenome no menino. Mas era verdinho, verdinho, parecia um pé de couve andando. Eles até me convidaram para ir conhecer Marte, mas eu tinha muita coisa que fazer na ocasião. Falei que não ia, não. Quando eles voltassem, eu vou. E quando eles voltam? Qualquer dia. Que eu disse para eles, vocês agora tá verde. Quando amadurecer, vocês voltam. Tá duvidando? Pergunte até. Que isso? Então eu vou duvidar de uma pessoa como o senhor. Essa pitada. Ancula, bem assim na minha frente. Eu já ia tirar quando a onça abriu a boca. E não tinha um dente na boca. Banguela, feito menino novo. O senhor tirou? Tirei nada. Levei a bichinha pro dentista, comentei pra ela um par de dentadura. Tá duvidando? Terra! Que é isso? Não há nada de que eu possa duvidar, seu Pantaleão. Fernando, você conta os seus causos e nem precisa dizer, é mentira, Terra. Que todo mundo tá acreditando. Ninguém mais tá duvidando de ti. Que será? Porta-voz do governo afirmou ontem que até o final do ano a inflação será de 54%. O povo está precisando acreditar em alguém, tá?